Toastmasters è un'organizzazione internazionale sin fine lucrativo. Dus lo cual bota paga cerca nos ta un bedra hobby minimal e paluna tambe ta noting price compara con ni. Lo cual bota sia bo por ciento ta depende di bo mes, depende di bo tempo. Anto bota sia compa 13 un producto, por ejemplo, dilanti, compa bo vende un bo idea, compa bo sia presentavo mes delante un pubblico, chiquito, grande, dus ese ita general tambe eta pa liderazgo, dus ora cu buquer guia un team di 3, 4, 5 gente of mas, a full un conferencia tambe eta posibil, anto ese ita ayuda cada un persona cu 30 un Toastmaster tremendamente. Nós temos diferente, tem arquiteto, tem juffrouw na escola, tem enfermeira, tem diferente. É nota um classe com um certo gênero só está topa. É full diferente e nós está recomendado muito na trabalhar na escola. Foral é que tem que apresentar uma tesis, uma apresentação, um projeto. Para não acercar Toastmasters. Toastmasters te ajudava para trovar para 13 o produto e convencer a gente não se o produto tá vale a pena ou não e o possinha mais ou menos. Então, dentro é também ensinava step para step como para chegar no propósito.